A emissão terá início em breve. Obrigado. Ora, aqui estamos nós, mais uma corrida. Vamos partir novamente de oitavo lugar e com o Subaru Impreza. E só agora, quando iniciou aqui a corrida, é que reparei que tinha mais um compatriota na corrida. Ele vai partir um bocadinho mais atrás. Vamos ver o que é que esta corrida nos traz aqui agora. Tivemos aqui um bom arranque até. Agora ali perdemos um bocadinho de tempo, deixamos cortar ali a mudança. Uma corrida um bocado. Uns toques ali um bocado complicados. Os dois aqui à frente vão aqui. Pior é que às vezes, por causa disto, acabam por estragar a corrida dos outros. O moço leva aqui uma penalização sem querer. Fazem aqui uma pessoa perder tempo. Bom, já levei ali uma penalização, conduta desportiva. Ele para à minha frente e eu é que levo a penalização. Isto assim. Olha para isto. Vamos agora aqui então ver a repetição. Aqui é o momento em que estamos aqui lado a lado. Aqui vamos fazer a nossa travagem para a curva. Saímos melhor. E agora aqui completamente propositado. Vamos ver agora de outra câmara. Vamos ver aqui nesta imagem. Aqui conseguem ter outra percepção do acidente. Foi completamente propositado. No momento eu nem percebi quem é que me tinha batido. Aqui está, sem palavras, completamente. Assim fica difícil de correr.
último lugar. É isto que tem sido esta semana, sim. Para não bater no carro da frente, acabei por ficar em último e eles seguiram. É mesmo inacreditável. Mais valia ter batido também logo ali nas primeiras voltas, tinha passado. Agora para a última volta, às vezes nem sei mesmo, ainda estou aqui, estou um bocado sem palavras. Décimo segundo lugar. Nem sei o que dizer. Bem, foi esta a corrida possível. Espero que tenham gostado. Já sabem, deixem o like, comentários, partilhem os vídeos e estamos juntos. Fim de emissão.